Well, this scene, the call, I just, I can't handle it. This scene, the call, I must, I get around to it and ready to raise a little thing called that good smile, baby. She knows how to rock and roll, she drives me crazy. She gave me heart and cool fever, then she left me cool, cool, sweet. I gotta be cool, relax, get hit, get on my tracks, take a backseat, hitchhike, and take a long ride on the motorbike, get you ready. Raise a little thing called love. Legal, muito boa noite para você que sintoniza a TV Babitonga, Canal 9, Vivendo Joinville, e já deu para perceber que o show da noite começa com muito show, né? Se ontem nós tivemos aqui o Ozir Padilha com música clássica, ou melhor, flamenca, né? Hoje a gente já começou com a dupla aí, o Clayton Michels e o Jean Carlos, que são da banda Ulisses. Daqui a pouco a gente vai conhecer um pouco aí a história dos rapazes aí também e da banda Ulisses. E já começou com um clássico aí que, né, atravessa gerações, e é muito bom a gente começar o show da noite assim. Um grande abraço, são 23 horas. Lembrando que o nosso programa é ao vivo e também temos a nossa reapresentação, sempre de segunda a sexta-feira, às 13 horas, né? Portanto, da 1 às 2 da tarde, você pode também conferir o nosso programa. Eu conto aqui com o apoio técnico aqui do Felipe, do Adriano e do Muriel, e, é claro, da nossa diretora aí de pauta, nossa querida Mariana Domingues, que tem um trabalho todo especial, porque, afinal de contas, as atrações do show da noite têm a responsabilidade toda dela, né? Olha, gente, o programa de hoje está realmente sensacional, né? O programa de hoje eu vou conversar com um grande amigo de muitos anos, né? Que é o meu amigo Pierre Porto, comunicador e idealizador aí do projeto Cidade Cultural, né? Tá aí o Pierre para você, que na quinta-feira, dia 21, vai premiar aí os destaques culturais do ano. Portanto, o Pierre vai conversar com a gente, entre outros assuntos e tudo mais. Também tenho a satisfação e o prazer de entrevistar hoje o Gleber Pienis, que é jornalista, doutor em crítico de arte, e vai falar também aí da sua experiência com comunicação e a relação aí que existe entre comunicação e cultura, e também como ele vê, né, a divulgação da cultura aqui na cidade de Joinville. Vamos lá, quero primeiramente conversar com o Clayton Michels e o Jean Carlos, que hoje vão dar essa moral aqui pra gente, aqui, que são da banda Ulisses. Vocês, na verdade, essa dupla não existe, quer dizer, hoje sim, mas vocês são da banda Ulisses. Isso. Boa noite, primeiramente, né? Boa noite. E é uma satisfação muito grande recebê-los hoje aqui. Quero perguntar pra vocês já, quanto tempo tem a banda? A banda existe há um ano já. Um ano? Um ano e meio. Um ano, dois meses, três meses. Isso, mais ou menos. E quantos integrantes existem aí na banda? São quatro integrantes. Tem mais o baterista, o Jefferson Arruda, que não está aqui hoje, e o Luiz Scuzziato. E diz uma coisa, a banda Ulisses é de que bairro? Daqui de Joinville? Isso, nós moramos todos lá no Itaú. No Itaú? Uhum. E por que o nome da banda, a banda Ulisses? Ah, então, é que eu gosto... Tem várias histórias. Mas é que eu gosto de dar nomes aleatórios às coisas, e na época que a gente formou a banda, eu estava lendo o livro Ulisses, um romance do James Joyce. É. Aí me surgiu essa inspiração, pô, Ulisses, né, cara? Por que não? Foram unânimes, né? Foi a única ideia boa que a gente teve. E o repertório de vocês é eclético? Como é que funciona? Isso, vai desde o rock clássico até o indie rock. Então tá certo, nós vamos conversar mais sobre isso aí. Pierre Porto, quanto tempo, Pierre? É bom começar o programa quando a gente ouve música de qualidade. Nossa, é muito legal. Eu conversava com eles um pouco ali antes de entrar para o estúdio, e eles me contavam um pouco da banda, e eu recontava para eles algumas passagens assim
um pouco mais pré-histórica. Certo. Assim, não tanto também, né, Pedro? Não tanto assim. É sempre bom ver uma banda desenvolvendo um trabalho novo, começando claro. Um trabalho. Assim, sempre bom. Eu, com certeza. Eu toquei muito isso em rádio. Você, evidentemente, tocou bastante isso, até porque a gente já tem uma certa história no rádio. E é muito bom. Pierre, eu queria começar com você. Primeiramente, deixa eu cumprimentar aqui o nosso Gleber Penis, que é jornalista, né? Doutor em crítico de arte, né? Eu estou fazendo o meu doutorado ainda. Está fazendo doutorado. Não sou doutor ainda. Mas está no caminho. Doutorando. Sim, está doutorando. Estou me encaminhando. Tá certo. E hoje nós vamos conversar também sobre, né? Você já tem uma visão já da arte, né? Como ela está em Joinville, na nossa cidade e num todo também. E a gente vai querer saber de você, ter de você uma análise também, né? Como você está vendo a nossa questão da nossa arte, principalmente em Joinville e Santa Catarina também, num todo, né? Até porque você também tem conhecimentos de outras áreas, sim, também de outras cidades. Mas eu começo conversando com o Pierre Porto, que é idealizador aí do projeto Cidade Cultural, que na quinta-feira, dia 21, Pierre, vai fazer a premiação. Esse projeto, como é que surgiu essa ideia aí? Que vai premiar aí. Quinta-feira, às 20h, na Liga. Nós começamos no dia 14 de janeiro, o evento em si, abrindo uma enquete, uma pergunta na web, que era qual o seu destaque do ano em Joinville, qual o destaque do ano em Joinville em 2012, na sua opinião. E a enquete ficou 3 semanas no ar, a intenção da enquete era mesmo levantar o maior número de indicações possíveis. Foram mais de 100 indicações. Nós tivemos 13.700 votos. 13 mil? 13 mil. Nós tivemos 103 mil visualizações do assunto, do tema. E o princípio do evento é que a gente venha para o começo de ano e tenha uma grande confraternização, tenha um grande encontro de quem realiza artisticamente Joinville, né? Justamente para você, no começo do ano, conseguir relembrar coisas que aconteceram no ano que passou. Sim. E já começar com uma visão positiva, uma visão encaminhar assim, um sentido positivo mesmo de produção do novo ano. Uhum. Essa acho que é a visão de difusão, de promoção desse evento, né? O evento vai ser na Liga, vai estrear uma banda que já está há mais de um ano ensaiando, que se chama Back in Black Groove and Melody. São 6 integrantes, alguns talentos ali já conhecidos aqui da cidade, do público, outros novos talentos. E a festa está pronta, a festa está pronta para reunir umas 300, 400 pessoas. Assim. Acho que vai ser, enfim, uma novidade, tomara que dê certo, pegue e que se realize. Estamos torcendo. E o que a gente torce, né? Também, assim como profissional da área de comunicação que vem colaborando para a difusão da cultura, sim, o que a gente torce é também para que as áreas de Joinville também experimentem esse tipo de valorização. Não a premiação em si, porque não é o sentido de premiar ou não, mas que experimente. A MUGE, no final do ano passado, teve um primeiro ensaio. A Associação dos Músicos fez, sim, no seu fórum mais íntimo ali, um evento de final de ano e destacou alguns músicos da sua própria associação. Talvez eu pelo menos assim torço para que os setores se movimentem para isso, não no sentido de festivais, de premiações, mas enfim, que também acabem de certa forma colaborando para realizar até mesmo a crítica, até mesmo a reflexão sobre o que se faz, até mesmo o posicionamento dos trabalhos, para onde estão indo, que característica tem, se há formação de plateia, se está se desenvolvendo, enfim, esses aspectos todos da produção aqui da cidade. Eu acho que isso também pode ajudar, mas o sentido principal é mesmo de relacionamento, de confraternização, começar o ano bem forte. Assim. Bem forte, para cima. É isso. Parabéns, Pierre. Nós vamos conversar mais ainda sobre esse evento que acontece na quinta-feira. A gente depois vai saber como é que vai ser a entrada, que horas vai começar, se a entrada é isso, se é aquilo. O Pierre vai explicar para a gente daqui a pouco. O que eu acho interessante te dizer, daqui a pouco a gente conversa, é como é que foi. Assim, poxa, mas tem 20, mais de 100 indicados, tem 20 que vão receber. Como é que aconteceu esse processo? Como é que chegaram a conclusões, assim,
para homenagear, para apontar destaques, mas a gente conversa depois. Com certeza. Gleber, é sua vez, né, de falar um pouco para a gente agora sobre essa relação que existe, né, entre a comunicação e a cultura, como você vê essa divulgação, você também está doutorando, né, e também passar para a gente, para os nossos telespectadores também, como é que você vê, inclusive, nessas palavras que o Pierre colocou desse evento que vai ter aí na quinta-feira. Seja bem-vindo, boa noite. Boa noite, boa noite. Bom, eu penso que essa relação que existe entre a cultura, né, de uma forma mais geral, e a comunicação é uma das grandes responsáveis por isso que o Pierre está identificando com a premiação, né, que o Cidade Cultural está fazendo, que é de um certo momento de mostrar os trabalhos. Né, existe uma produção, né, essa produção está, de certa maneira, consolidada em Joinville, já existe uma profissionalização, uma especialização grande na cidade, né, e os artistas têm acompanhado isso. Se vê nitidamente pela produção dos artistas como essa produção tem crescido e tem amadurecido, e uma premiação é uma espécie de retrato desse momento, né? Um retrato da maturidade desse momento, um retrato dos resultados desse momento. Ainda que a cidade esteja abrindo essa abordagem para a cultura e não simplesmente restringindo essa noção de cultura à arte, né? As formas de arte como pintura, como música, como dança, essas maneiras consagradas da arte, que na verdade são um relevo, né? São uma saliência da cultura, quando a cultura na verdade é uma coisa muito mais ampla, né? É um conceito muito mais amplo. E eu acho que talvez o grande destaque desse ano tenha sido uma coisa não visível, mas que seria o resultado de uma mobilização que vem acontecido há pelo menos uns 7 anos da comunidade artística, dos produtores, dos artistas de Joinville, que é a da estruturação de um sistema municipal de cultura. Tá, um assunto interessante, porque nesse quesito, que eu só queria que você complementasse para nós, como é que você vê a divulgação da cultura hoje aqui dentro de Joinville? Na sua opinião, ela tá no caminho certo? Você acha que poderia já ser mais? Ou se está um pouco atrasado na nossa cidade? Não, eu acredito que no aspecto da divulgação, Joinville está muito bem. Está bem. Se divulga, aquilo que se faz é divulgado. Mas não, eu não acredito, não se sustenta mais aquele argumento de que faz-se coisas em Joinville, uhum, mas não se dá visibilidade para essas coisas, né? Essas coisas não são divulgadas. Não, lamento. Se a pessoa tem o mínimo de contato com os meios de comunicação... E hoje com as redes sociais. Exatamente, também, né? Exatamente. O que existe, sim, é que as pessoas tenham a necessidade de procurar se informar a respeito daquilo que está acontecendo, a respeito daquilo que os artistas estão produzindo. E nesse sentido, pelo menos no aspecto da divulgação, e a gente não pode entender a comunicação, né, na arte e na cultura só como divulgação, e o Pierre frisou bem, é necessário uma interpretação do que está acontecendo, é necessário uma reflexão a respeito do que está acontecendo. Porque simplesmente a divulgação é uma prestação de serviço que não trabalha a informação, né? Não faz com que essa informação circule, que não se dê ao contraponto, que não se ofereça ao debate, que não se ofereça à reflexão. Então, nos termos da divulgação, acho que estamos bem. As pessoas é que precisam procurar mais, se interessar mais. Exatamente. Se interessar mais. Nós temos tempo ainda, né? Temos tempo ainda. Eu quero aproveitar já para perguntar para o Gleber. E na questão de atrações, né, do que acontece no meio cultural, artístico, dentro de Joinville. Né? Em termos de comunicação, claro, hoje as pessoas têm, como você mesmo colocou, que as pessoas têm como saber, se atualizar através das redes sociais, televisão, rádio, jornal e tudo mais. E em termos de atrações, por exemplo, como esse evento que o Pierre está fazendo, poderíamos ter mais na cidade de Joinville? Você acha que poderia existir mais uma mobilização por conta dos artistas ou dos interessados? Sim, eu acredito que sim. Até porque, à medida que esses eventos começam a acontecer, também passa a ser o mesmo grau em que esses eventos se expõem à comunicação, né? Que eles aparecem, enfim, para o público, que eles chamam o público para uma interatividade, né, para o voto, que eles chamam a participação do público. Então, ao mesmo tempo que se cria o evento, também se cria a divulgação do evento, e muitas vezes a divulgação acaba sendo responsável pelo sucesso do evento, e às vezes até muito mais do que a própria qualidade artística, certo, do evento. Mas, independente disso, no aspecto da divulgação, acho que nós estamos bem. Então, tá certo. Daqui a pouco o Pierre vai
conversar um pouco mais conosco, inclusive vai também continuar nesse assunto que o Gleber estava conversando. E nós vamos fazer o seguinte, né? O programa Quando é Bom, assim, eu falei ontem, né? Hoje também só temos feras aqui, Pierre, o Gleber e o Clayton Michels e o Jean Carlos aqui com a gente, se apresentando aqui no nosso show da noite. Nós vamos para mais um pouco de música aqui no nosso show da noite, porque afinal de contas o show é seu. E daqui a pouco, depois do intervalo comercial, a gente volta abordando mais esse assunto que o Gleber acabou de colocar aqui e o Pierre também completando e falando desse evento que acontece na próxima quinta-feira. Clayton Michels e Jean Carlos, da banda Ulisses, o show é de vocês. Então, Mutantes. Desligado, eu nem sinto os meus pés no chão. Olho e não vejo nada. Eu só penso se você me quer. Eu não vejo a hora de lhe dizer aquilo tudo que eu decorei. E depois do beijo que eu já sonhei, você vai sentir mais. Por favor, não leve a mal. Eu só quero que você me queira. Muito bem, estamos de volta aqui na TV Babitonga, Canal 9, da NET, vivendo Joinville com o nosso programa Show da Noite. Muriel vai passar, atenção. Muriel vai passar aqui passa a qualquer Muriel. Momento. Muriel, vai lá, passa lá. Programa ao vivo é assim mesmo. É descontração aqui no estúdio. Aqui. Não, o estúdio está cheio. Está certo, o estúdio está cheio. Nós temos uma plateia aqui, né, além dos nossos músicos, né, o pessoal da retaguarda, lá que eu já falei, o Felipe, o Adriano e o Muriel. Mas esse trabalho funciona assim, um trabalho coletivo mesmo. Antes de passar para o Pierre Porto, completar ali a deixa do Gleber no primeiro bloco, quero mandar um abraço ao Diego Tridapali, né, que também trabalha conosco no programa Freeway, que está assistindo a gente em casa, né, tranquilão, sossegado. E quero mandar um beijo aqui para a cantora joinvilense Ana Clara, que vai ser nossa entrevistada aqui da próxima sexta-feira. Já está tudo confirmado aqui com a nossa Mariana Domingues. E Ana Clara, que está nos assistindo. Ana, um beijo para você. Estaremos aqui. O programa é assim, ó, só de feras, né? Então hoje a gente está aqui com o Clayton Michels e o Jean Carlos da banda Ulisses e também com o Pierre Porto e Gleber. Agora é o seguinte, eu vou passar aqui a deixa para o Pierre Porto. Aliás, um abraço para a galera também que está dando curtir aí, né, Mariana? O pessoal que está dando um curtir aí no Face. Está batendo recordes. Está né? Muito legal isso aqui. Obrigado mesmo a todos vocês que estão nos acompanhando e nos prestigiando com a audiência de todos vocês. Pierre Porto, o Gleber falava há pouco ali da questão da cultura, né, na cidade de Joinville, do que as pessoas podem e devem, né, procurar saber o que está acontecendo na nossa cidade. E até, inclusive, poderíamos ter até mais eventos tipo como esse que você está fazendo. Queria que você completasse por gentileza e até entrarmos num debate entre você e o Gleber aqui. O Gleber falou no Sistema Municipal de Cultura e comentou que há sete, oito anos, enfim, a cidade vem, a cultura de Joinville vem se organizando, né? Que o setor de cultura de Joinville até nacionalmente tem uma organização lógica, assim, dentro de parâmetros federais, estaduais, municipais, enfim, estaduais nem tanto, mas enfim, de organização. Aí eu queria aproveitar isso, Gleber, para a gente comentar um pouco com as pessoas sobre a pluralidade, assim, o quanto de gêneros ou de atividades artísticas se fomentou e se realizou nesses últimos anos, na verdade, né? Porque a gente vê do erudito ao mais popular passando por diversas áreas artísticas, assim.
E isso eu acho bem saudável assim, para a cidade. A gente vem vivendo essa... Tu tens CDs, por exemplo, que vão da música instrumental, do jazz, ou de outro tipo de música instrumental, passam pelo rock, pela música popular, pelo rap, e vão até o Terno de Reis, digamos assim. Passam pelo samba, é isso? Bem eclético, né? E como eu estava falando antes, também essa... São projetos que se desenvolvem, né, para gerar um determinado tipo de produto, mas também existem aqueles projetos que são os projetos que se chamam de projetos estruturantes, né, que são as oficinas, que são os seminários. Boa. Que são, houve uma rediscussão do que é a cultura. Do edital, por exemplo. Certo. Sempre se O que deve entrar no campo da gestão? Até patrimônio hoje tem viagem ao exterior, ou viagens de estudo, também se tem recursos para isso? Os projetos de formação, essas oficinas que você mesmo, que o Gleber colocou, são importantíssimas, né, no meio cultural. Mas é interessante, Pierre, porque você, quando falou do CD que vem de músicas do clássico, do rock, enfim, de todos os gêneros. Ontem eu conversava aqui, inclusive, com o Osir Padilha, né, que toca música flamenca, e ele falava dessa disponibilidade. E dentro desse conceito, ele abordou ontem para nós aqui, para quem nos acompanhou ontem com o programa Show da Noite, que já está abrindo esse espaço de alguns bares na cidade, né? Foi colocado pelo Ronaldo também, que estava aqui conosco ontem, para esse estilo de música, que é um lado artístico muito bonito, é fantástico você ver esse gênero musical também se apresentando. Então, esse leque que você colocou, você foi muito feliz. Essas categorias do edital público, exatamente, né? De arrecadação através de impostos, esse dinheiro gerado para a cultura, essas categorias, eu acho que elas foram... houve uma evolução muito boa, elas foram sendo debatidas ao longo do tempo, e reformuladas, essas modalidades, digamos assim, que é o que o Gleber estava falando, para patrimônio, para formação. O Vijay Vigas foi para o México recentemente, foi vitorioso, foi campeão na competição lá, e aquilo foi recurso do público, do Sindeb. Público, sim. O projeto foi inscrito, aprovado, ele foi, viajou, venceu. É uma entidade? Não, é o Vijay Vigas. O Vigas? O Vigas é um artista visual. Isso. Trabalha com projeções. Mas ele teve apoio, algum tipo de apoio público? Do Sindeb, da Fundação Cultural, da Prefeitura, do dinheiro público, porque uma das modalidades é essa de... enfim, de especialização, de viagem, de apresentação, e o projeto ele encaixou. Foi muito positivo. Esse projeto que você falou, desse projeto do poder público, ele está à disposição? Ou ele existe? Ou ele é uma... No ano passado, acho que foram mais de 3 milhões. Mas foram aproximadamente 3, se não me engano, 3 milhões e 95 mil entre o edital, né, que é o financiamento direto. Quer dizer, dinheiro colocado na mão do artista, na mão do produtor, para ele desenvolver o projeto. Na conta particular dele? Não. Uma conta que ele abre exclusivamente para gerenciar os fundos desse projeto. E presta conta. Presta conta, claro. Esse projeto... Esse projeto tem que estar orçado... Isso abre uma concorrência, então... Não, abre uma inscrição para a cidade inteira, uma chamada pública para a cidade inteira. Uma chamada de projetos. Olha que interessante. É o mês de abril, geralmente, abril, maio. Normalmente se lança o edital em abril e tem-se o mês de abril inteiro e maio para desenvolvimento dos projetos. O ano passado, a última entrega, a última data ali foi maio. Em junho, julho, acho que junho, devem ter saído os resultados do edital, né, que são os projetos de menor aporte de recursos. Certo. E depois, em setembro, fim de setembro, saiu o resultado do mecenato, né, que são projetos que recebem o aval, né, do programa de fomento, e esses projetos estão autorizados a buscar, junto aos empresários, o patrocínio, e esse patrocínio abatido do imposto. Um dinheiro direto na conta e o outro é o mecenato. Exatamente. São duas formas de ter dinheiro. Qual é a diferença desses? É que um, o dinheiro é direto. Certo. Né? E o outro é uma... Enfim, uma certificação pública de que ele pode ir às empresas, que as empresas
empresas vão deduzir de impostos e tal. A fonte é diferente, digamos. É, uma é o dinheiro através de impostos e a outra é o dinheiro do empresário disposto a investir. E na verdade, era um dinheiro que iria para o imposto, né, e o empresário investe diretamente na cultura. Então, e normalmente, assim, os projetos de edital que recebem o dinheiro na mão, né, na conta, eles são projetos de menor valor. Né? E os projetos de mecenato são projetos mais ambiciosos, projetos de dezenas de milhares de reais, né? Alguns isso que mais. Ele falava no são projetos do, maiores. A organização que existe hoje de fomento de recursos públicos para a cultura em Joinville, ela é de grande destaque, assim. E, Pierre, de trabalhar. Como é que funciona para o artista, né? Para quem quiser participar, como é que funciona para ele se inscrever? Tem que ficar atento. Quem abre o edital, a Fundação Cultural, a Prefeitura lança, publica, informa, sai nos jornais. Opa, abriu o edital de participação. As categorias convocam os seus associados, né? Os músicos chamam ele. Ele vai ler ali onde ele se integra. Se eu sou músico, opa, eu quero fazer um CD, eu quero. Aí vai também, assim, não é aprender, mas vai ter que ter a sensibilidade de perceber como é que se faz um bom projeto, um bom projeto adequado. Geralmente tem uma contrapartida social ao projeto. Por exemplo, um dos trabalhos mais bonitos que, aliás, vários projetos acabam atingindo a comunidade, mas um trabalho bem significativo, não sei se foi o Dedo de Prosa, o Leber pode me ajudar, que foi levar jazz para as escolas há algum tempo. Enfim, O artista buscou recurso através de um projeto e fez lá um calendário de levar aquele aprendizado, aquele ensinamento, enfim, aquela técnica para escolas da rede municipal, que seria a contrapartida. Então, geralmente tem uma contrapartida que é valiosíssima. Olha que interessante, né? Quando a gente... E é bom isso, né? Por isso que o Show da Noite é bem diversificado, é bem eclético, porque hoje nós temos dois entrevistados aqui, que é o Pierre Porto, que vai falar depois no próximo bloco sobre o evento que acontece no dia 21, e o Gleber, que também falou desse projeto juntamente, bem lembrado por você, viu, Pierre? O Vander, tem um projeto, gente, que se chama Impressões Digitais, que são músicos de instrumental de jazz aqui de Joinville. O Impressões Digitais teve em 2009, 2010, 2011, não teve, retomou em 2012, que é levar música instrumental para os terminais urbanos. Isso é fantástico. Quando a gente pega o ônibus e vê lá aqueles músicos tocando, aquilo é um projeto público com músicos profissionais levando o jazz para os terminais urbanos da cidade. Fantástico isso. E para participar não precisa ser... claro, somente de Joinville. Pode ser de outras cidades também ou só para quem é de Joinville? Não, é para os joinvilenses. Exatamente. Isso existe nos demais municípios, mas só para quem reside então no município. Sim. Até esse é o Sistema Municipal de Desenvolvimento pela Cultura. É um dos mecanismos do Sistema Municipal de Cultura, que faz parte do Sistema Estadual de Cultura e do Sistema Nacional de Cultura. Então, os mecanismos de fomento nessas diferentes esferas, eles são mais ou menos parecidos, né? Há chamadas de projetos de diferentes naturezas, em diferentes áreas. Então, os artistas, os produtores... em Joinville, né, no estado, infelizmente ainda não, né, e no Brasil, existe essa chamada, né, através do Sistema Nacional de Cultura, desses projetos para serem financiados. Então, existem diferentes formas de captação, diferentes formas de financiamento, assim como diferentes categorias das quais as pessoas, o artista, o pesquisador, o produtor, o divulgador, né, então é uma cadeia produtiva de chamada economia criativa que é contemplada. O público que está assistindo a gente, olha o avanço que teve em termos de atuação, de setor de cultura em Joinville. Há algum tempo, pessoas da área de comunicação, ou mesmo não da área de comunicação, eu me lembro de uma produtora de teatro aqui em Joinville, que é a Carol. A Carol, por exemplo, foi uma das grandes incentivadoras para que se incluísse comunicação como um dos temas nas conferências e que isso passasse a fazer parte, digamos assim, do nosso Conselho de Cultura ou do andamento da cultura em Joinville. Nós estávamos falando de comunicação. Comunicação em cultura hoje... é um dos assentos, dos assentos dentro do Conselho de Políticas Municipais de Cultura. Inclusive, o Gleber é conselheiro, ele é conselheiro de cultura em Joinville, junto com outro colega de jornalismo, que é a Iraci. Olha como a gente está avançado, está à frente, gente. A gente conseguiu até levar o tema comunicação especificamente para dentro desse âmbito que é
a cultura. Para mim, um avanço, isso é fantástico. Interessante. Mariano, você tinha razão, né? Que o programa hoje ia ter, né? Ia ser uma cultura, né? Ia ser rico em termos de cultura. E a gente fica muito feliz aí com a participação do Pierre Porto e também do Gleber. Eu tô achando que uma hora hoje faz pouco, mas tudo bem. A gente conversa lá na frente. Tudo certo aqui? Nós temos tempo ainda aí? Moçada aí da retaguarda aí, nós temos tempo? Quero conversar com o Cleiton Michels e com o Jean Carlos aqui para saber, para contratar vocês, né? O que tem que fazer? Liga, fala diretamente, tem um telefone, tem redes sociais, como é que funciona aí? Tem rede social, né? O Facebook que a gente utiliza. E tem número para contato também. Na rede social, Ulisses, né? O L-Y. Isso, no Facebook nós temos nossa fanpage lá, que é facebook.com/bandaUlisses, com Y e dois S. Certo. E o telefone? Telefone, por favor, atenção. Tem o telefone celular, é o 9650-4014. 9650-4014. Tá lá o telefone, lá na tela, pra galera lá que está nos acompanhando aí. Bom, seguinte, nós vamos com um pouco mais de música aí da nossa dupla aí, com o Cleiton Michels e com o Jean Carlos. Agora já tá tudo certo aí? Tá tudo certo. Tá tudo bem isso aí. E daqui a pouco a gente volta, depois nós teremos um intervalo já na sequência, né? Daqui a pouco um intervalo, e daqui a pouco a gente volta aí conversando com essas feras também aqui, Pierre Porto, né? E o Gleber, pianista, que estão conosco aqui no nosso show da noite aqui pela TV Bapitonga, canal 9, que é Vivendo Joinville. Show de vocês! Nothing to prowl, that you were a self-made man.
And all our friends say I come crawling, slapping on her back and say, please, please. Está aí, então, estão aí o Cleiton Michels e o Jean Carlos da banda Ulisses, que hoje estão brilhantando aqui conosco também o nosso show da noite e com músicas de primeiríssima qualidade. Aliás, se quiserem pedir músicas aqui, pode pedir aqui, não tem problema aqui. Aqui só falta a churrasqueira lá, né, Mariana? Mas tudo bem, fica para o final de semana. Um abraço para vocês que não nos acompanham aqui na TV Babitonga, canal 9 de Joinville. Esse é o show da noite. E hoje nós estamos conversando aqui, além do Cleiton Michels e do Jean Carlos, a banda Ulisses, nós estamos conversando também com Pierre Porto, comunicador e idealizador do projeto Cidade Cultural, né? E também com o Gleber Penis, que é jornalista, doutor em crítico de arte. Pierre Porto, você falava que essa lei de incentivo aí, né, foi votado no ano passado. Plano Principal de Cultura, né? Que não deixa de ser um incentivo também, né? Na verdade, né? E foi votado no ano passado. Então, independente do governo que estiver à frente, né, no município, é um plano de, é uma lei, ela continua. É uma lei. Uma lei. Exatamente, é uma lei. É o resultado. Por exemplo, aqui em Joinville nós tivemos cerca de 700, 800 pessoas de várias áreas de cultura que foram participando daquelas conferências de cultura que vocês devem ter ouvido falar. Naquelas conferências de cultura, por exemplo, setor da música, setor do teatro, setor da dança, cada um foi levando as suas realidades e foi se chegando a diretrizes ou a um plano a curto, médio e longo prazo, a indicadores para o que se deve fazer para resolver problemas ou para inovar no setor de cultura como um todo. Esse é o plano municipal de cultura que os próximos governos, em tese, deverão cumprir, como tu falasses, é uma lei. Uma lei. Então ela isso, continua. Né, Gleber? Acho que esse é o sentido, né? O que é importante é frisar que esse plano municipal de cultura, ele é um documento que, em certos momentos, ele é um documento bastante fixo, mas ele é um documento constantemente revisado pelas conferências municipais de cultura, que acontecem de dois em dois anos, né? E essas conferências, eles, elas são revisadas. As conferências, exatamente, são grandes reuniões de trabalho para revisar o plano, uma das coisas, né, revisar o plano municipal atualizar, de cultura, atualizá-lo, claro. Checar, né, questionar se de fato aqueles objetivos, uma ideia são de fato tão urgentes assim para a cidade. Exatamente. E essas conferências, elas são precedidas por aquilo que nós chamamos de pré-conferências setoriais, que reúnem os artistas, né, os produtores, as pessoas envolvidas com determinadas áreas. Então, existem as pré-conferências de artes visuais, existem as pré-conferências de literatura livro e leitura, existem as pré-conferências de formação em cultura, de diversidade, de patrimônio, de dança, de teatro. Então, nesse momento, as pessoas, não só aqueles que fazem arte, né, que são os militantes daquela área, mas a própria comunidade, ela é convidada a participar desses fóruns pré... Eu sou um participante das primeiras conferências de cultura, por livre e espontânea vontade. Fui lá, encontrei amigos, conheci pessoas e fui tentando colaborar. E para quem está nos acompanhando e vendo vocês falando, né, que eu acho que é interessante... existem pessoas que não sabem que, na verdade, até isso possa existir, como nós colocamos no início da entrevista, no começo do programa, que pode existir, porque hoje você não se atentou para essas informações nos meios de comunicação e redes sociais. Sim. Essas pessoas podem procurar e elas devem fazer o quê? Kleber, Pierre, para Fundação Cultural Fundação de Joinville. Fundação Cultural de Joinville. No site já tem essas informações? Sindec, ou é uma palavra, é um sistema para desenvolvimento da cultura de Joinville. Sindec é uma palavra-chave
e Fundação Cultural. Estão lá os links no YouTube, no Facebook, pelo Google, enfim, vai chegar. É, e também sempre que acontece, que começa a temporada das conferências, também existe uma mobilização nas escolas, né, nos teatros, nos lugares em que se faz cultura, nos lugares em que se difunde a cultura, justamente chamando, divulgando o calendário de pré-conferências setoriais. E aí não quer dizer que simplesmente na conferência de teatro só vá reunir teatreiros, não, pelo contrário, né, existe uma participação bem grande, existe uma colaboração muito grande de artistas e produtores de diferentes áreas participando numa área que não é sua, discutindo muita gente que não é daqui, da sua área, que é agente de cultura, muitos artistas, muitas pessoas que percebem de alguma maneira como está Joinville, como vem Joinville na área de cultura, acham assim a nossa cidade fantástica. Interessante. Desenvolvimento, e é por causa dessa áreas. Participação que a gente está tendo como cidadão, no sentido de discutir o que, que nos é prioridade, né, quais são as nossas necessidades, e ao mesmo tempo colocar essas mesmas necessidades para uma avaliação maior, né, nas conferências municipais de cultura, nas revisões que existem desse próprio documento, que depois vai à Câmara de Vereadores, é votado na Câmara de Vereadores e foi aceito, foi aprovado pela Câmara de Vereadores. Então, quer dizer, há uma série de instâncias que legitimam a construção desse documento e a orientação disso, que são políticas de Estado e não políticas de governo, né? Então, há essa continuidade, independente de quem esteja no governo. No nosso Fórum de Comunicação e Cultura, todo e qualquer comunicador, profissional de comunicação de Joinville que tem interesse, deve participar. Olha só que interessante. É aberto lá, as reuniões são informadas e deve participar. Inclusive, nós temos... Na próxima semana, nós temos um Fórum Setorial de Comunicação e Cultura. 22 ficou, né? É isso? Ai. É, não, 22 essa semana, né? É outra. 22, é. Quinta... Tá bem... Não, é na outra semana. Outra semana. Sim, todo sim. Todo mundo convidado. É, tá todo mundo convidado. A gente vai divulgar nas redes, já existe um número de contatos grandes, as pessoas que participam. É muito bacana. E, muito legal. O último fórum mesmo foi muito... muito bom, muito produtivo, né? E foi legal que em 2 horas a gente conseguiu trabalhar tudo, tocar em todos aqueles assuntos que deveriam. As pessoas perguntaram, interagiram. São perguntas como você fez no começo do programa. O que falta para as pessoas saberem melhor, mais ou melhor das informações de cultura? Ah, que mecanismos... E isso gera metas, gera ações... E se vai atrás para poder resolver. Justamente, e foi por isso que nós, através da Mariana, trouxemos vocês aqui para justamente debater e passar essas informações, porque tem muitas pessoas que não sabem como funciona completamente essa logística. Ela é complicada. É complicada, né? Porque assim, vocês falando, o Gleber falando e o Pierre, eles são doutorados, embora o Gleber disse que está doutorando, mas eles são conhecedores do caso. É que a gente foi participando da construção desse sistema todo, né? Ele é complicado à primeira vista, assim, porque é uma série de instâncias. A gente tem que prestar esclarecimentos, contas, satisfação para uma série de setores. Tudo isso tem que ser feito com uma transparência muito grande. É votado. Os textos, eles são modificados. Ele sai de um grupo de trabalho, vai para um outro grupo de trabalho. Então, tem uma... assim, é um grande grupo que participa disso, né, com muitos, muitos detalhes, mas que beneficia, em geral, a todo mundo. E é como muito, estamos implantando... Para você ter uma ideia, no setorial de comunicação, há uma matéria, há um tema que está dentro do plano municipal, nós estamos resgatando, ou se não estiver, tu me corrige, mas lá atrás, numa conferência lá de trás, surgiu o seguinte tema, até um tema que o Gleber é especialista e tem projeto na área. É levar para as escolas o tema educação para a mídia. Educação para a mídia. Certo. Esse tema permanece, e daí tu vai perguntar, Pierre, mas assim, tá, mas quando que isso vai virar verdade? Quando que isso... Pode ser, daqui a pouco. A qualquer momento. Ele é um dos tópicos que a discussão vai retornar, e ele foi apontado e aprovado lá atrás. Isso é fantástico, porque daqui a pouquinho ele vai virar realidade. De alguma forma, oficineira, como já teve de algumas formas, até com projetos do Gleber e outros colegas.
É interessante isso. E Pierre, me diz uma coisa. Vocês são em quantas pessoas que estão nesse clã aí de conhecimentos, né, da arte que estão aqui na cidade de Joinville? Tem mais ou menos? Vocês prestam um tipo de consultoria se precisarmos de alguma informação? Não. O que acontece? Eu sempre aprendo o tempo todo. Eu já estou arrumando aqui mais uma. Bom, nós vamos deixar o telefone. Mais alguma ocupação aqui para o Kleber e para o Pierre. Mas é que vocês, na verdade, há de se reconhecer mesmo, para você que está nos acompanhando em casa também, que existe um conhecimento muito grande na questão da cultura e da arte, que hoje o Pierre Porto está nos trazendo, e o Kleber Pianista também, que, na verdade, é aquilo que eu coloquei até no começo do programa, ou na metade do programa, que o assunto é tão interessante que eu tenho certeza que você que se liga em cultura, em arte, se apaixona por esse assunto, né? Então, por isso que eu falei ali, Pierre, deveríamos até ter, viu, Kleber, um pouco mais de tempo, mas nós não temos tanto tempo aqui, mas ainda tem tempo, o programa ainda não está chegando ao final. Mas isso é legal, mas se precisar, pode contar com vocês. Eu penso que sim, né? Claro que sim. Então, o que acontece todo ano é que existem as oficinas de preparação de projetos. Isso é legal, né? Em vários lugares. E a tentativa do ano passado foi de descentralizar essa oficina, que chamava as pessoas, chamava os produtores e ajudava essas pessoas a criar os seus projetos, a propor os seus projetos, como redigir um projeto, como redigir uma justificativa para o seu projeto, como orçar o seu projeto, porque o orçamento é uma coisa muito importante, né? Os valores têm que estar dentro de valores de mercado, né? Ninguém enriquece fazendo isso. Certo. Né? Então, normalmente, os valores de projeto, eles custeiam as despesas do projeto. Então, tem o cálculo da despesa, você tem que propor uma justificativa, como o Pierre falou, você tem que propor uma contrapartida social, né, porque esse dinheiro é dinheiro do imposto, né, é entregue na mão do artista, então o artista tem uma responsabilidade, né, uma espécie de dívida com a Exato. Sociedade, então ele precisa dar retorno desse seu trabalho. E a gente foi aprendendo essas coisas todas à medida que foi se envolvendo com o processo, né, que foi com uma conquista, outra conquista, participando da construção do sistema, participando da construção do Plano Municipal de Cultura. A gente trabalha um monte, eu tive mas o prazer de ser, cresce com ter sido vice-presidente da Associação Joinvilense de Teatro, da primeira leva, né? Primeira leva. Certo. Diz na gíria, então, né? Então, não é de hoje, assim, eu acho que é uma satisfação, cara. É uma, primeiro tem é uma que área que você também escolhe na sua vida para, enfim, se envolver, promover, estar junto, te faz bem, enfim, se relacionar com as pessoas. Ajudar a cidade de alguma forma. Eu acho que essa é a praia, cada um, né, vai escolhendo a sua praia. E isso superou o rádio para você? Não, ou quando... O rádio é uma grande paixão. Tive 3 meses agora no final do ano passado, 2 meses e meio envolvido com o microfone de novo, recebendo pessoas para conversar. Pô. Foi fantástico. Estou à disposição, meu telefone. Não, mas o rádio é uma paixão, né, Wander? É uma paixão, é verdade. É uma paixão, não adianta. Pode se trabalhar Natal, Ano Novo, final de semana, a hora que quiser, mas o rádio realmente é uma paixão. E nós que somos radialistas, temos um carinho, uma paixão muito grande por essa profissão, assim como é aqui na televisão, como é também eles que estão envolvidos nessa questão de arte, da cultura, isso é muito importante. O Kleber me diz uma coisa, mas o que falta para concretizar aí? Mas você já é doutor, sim, crítico em arte, né? Com essa sua experiência, com esse conhecimento, não vejo... Não vejo nada. Eu tenho atuado como crítico e agora em dezembro abri a minha primeira exposição como curador, é uma exposição coletiva que está lá no Galpão da Plage. São 8 artistas associados à Plage de abordagem contemporânea. A exposição fica aberta até o dia 26 de fevereiro, ou seja, até semana que vem, na Antártica. E em março nós expomos em Mafra, né? Nós fazemos essa exposição circular, além de Joinville, mais 5 municípios, né? Então, ela sai daqui, vai para Mafra, sai de Mafra, vai para Timbó, e vamos passar por Rio Negrinho, Florianópolis, São Bento, e acho que não esqueci mais nenhum município. Lembrar que o Museu de Arte está aberto sábado, domingo, todos, sabe? Ah, sim, mas eu estive lá hoje, né? A próxima exposição é só em dia 5 de março agora. 5 de março. Exatamente, uma exposição de acervo do MAG chamada Habitantes. Tem a ver com retratos, é uma exposição de retratos. Pierre Porto, sobre o evento, mais uma vez, que acontece na próxima quinta-feira, dia 21, entrada franca, como é que funciona? Sobre o evento, eu quero dizer assim, eu quero agradecer a Eldorado Painéis,
Pode, né, Jô? Posso falar de patrocínio? Pode. Se a Mariana... Se a caneca, a gente queria saber o que tinha na caneca. Se a Mariana não se importar, está tudo ok. Eu quero agradecer a TV Babitonga, que é apoiadora do evento, vai fazer o registro de imagens na quinta-feira, vai filmar, vai, enfim, trazer esse conteúdo para os seus horários de programação, para alguns dos seus horários. Então a equipe vai estar lá da TV Babitonga. Foi um convite que a gente fez à emissora, por entender que ela começa a atuar e trilhar esse caminho também. Aí o Dourado Painéis, como eu já disse, o Dourado Propaganda, o Mani Som e Luz, que mais uma vez colocou o seu produto, o seu trabalho à disposição de um evento de cultura. É, a própria Fundação Cultural de Joinville, que apoiou o evento, que acreditou no evento, é apoiadora também. E a Pronto Gráfica Expresso, que também está ajudando. O evento custa R$20 o ingresso, R$10 para estudante. E, com carteirinha? Sim, estudante ou o idoso, né? Também por lei. E é isso, eu acho que vai ser uma grande festa. Começa que horas, Pierre, o evento? Começa às 8 da noite, tem uma recepção, as pessoas das 8 às 9 horas vai ser esse momento de congraçamento, de uma boa conversa. 9 horas começa o momento assim, de homenagens, que deve levar uns 40 minutos no máximo, e depois do show da banda. Isso significa que 10 horas a banda deve tocar, e a gente tem uma surpresa ainda, porque alguns músicos vêm pedindo assim, será que a gente pode dar uma canja e tal? Que é natural mesmo, né? Talvez então tenha mais surpresas assim. Que legal. De atrações. Muito bem, então esse evento acontece na quinta-feira agora, dia 21, na Liga de Sociedades, né? Na Liga de Sociedades. Na Rua Jaguaruna, número 100. Isso. Então tá certo. Pierre, eu queria te agradecer muito, é uma satisfação muito grande rever um amigo, né? Acompanho o seu trabalho, né? Eu também tive que acompanhar o teu, mas o teu nos últimos anos era, né? Tinha que ficar até de madrugada, às vezes, para ver os programas, mas sempre é uma liderança, esse cara nasceu para fazer esse tipo de comunicação. Não, mas a questão do programa da madrugada é o seguinte, eu cuido só da apresentação e da produção. Não, mas... Não estou mais à noite. Mas quando tinha que assistir, tá, a gente... Obrigado, eu agradeço. Era isso aí mesmo. Pierre, um prazer. Amigo, né? Grande amigo de longas datas, né? Desde quando chegou aqui em Joinville, nos anos 80. Sim. Né? E tive o prazer e a satisfação de acompanhar o trabalho do Pierre na Rádio 91 FM, que hoje é a Jovem Pan. Né? E nós estávamos num momento ali que iniciava a comunicação. É verdade. E o rádio né? Sistema, em FM, né? Em FM, que era o sistema você trabalhar como locutor e operar, que na época era conhecido como sistema disc jockey. É. Hoje o locutor de FM, ele trabalha, faz tudo sozinho. É o DJ hoje que dizem, né? Mas o Pierre é um grande amigo. Prazer na época, eu trabalhava na Floresta Negra e tivemos uma grande amizade e grandes amigos daquela época que a gente revê até hoje. Pierre, desejar para você sucesso e ao mesmo tempo reforçar aqui, renovar o convite, sempre que você precisar, nós estamos aqui à disposição, através da Mariana, que é a nossa diretora de pauta aí, né, através do Roger também, de todos os profissionais aqui da televisão aqui. Muito obrigado pela sua participação. Show de bola, obrigado ao Gleber, obrigado à banda Ulisses ali, os dois integrantes, a Mariana, a você, e uma boa semana para todo mundo. Gleber, muito obrigado a você como jornalista, doutor e crítico de arte, nos deu hoje também, juntamente com o Pierre, né? Com toda certeza, para todos que estão nos acompanhando também, é um ensinamento, porque você tem que ter conhecimento de causa para falar quando você vai falar de algum evento, de algum assunto. E você também, a exemplo do Pierre, também nos abasteceu de grandes informações e aqui a TV Babitonga também vai estar sempre de portas abertas para recebê-lo em outras oportunidades, para que você venha nos prestigiar aqui e nos dar a honra, né, do seu conhecimento também. Muito obrigado. Eu que agradeço o convite, a acolhida carinhosa, né, e a atenção. Agradeço ao Pierre também, aos camaradas da banda Ulisses, a Mariana, e um beijo para todo mundo que está assistindo. Legal, muito bem. Para terminar o programa de hoje, né, a gente começou em grande estilo com essa dupla maravilhosa aqui, que, na verdade, eles já falaram antes do programa, né, Mariana? Eles não são uma dupla, né? Eles fazem parte da banda Ulisses. Mas hoje, como nós tivemos uma dupla aqui nos dando um show de informações e conhecimento em arte e cultura, tivemos também uma dupla nos dando um show de conhecimento de música, de um repertório muito bom, que é bacana, o Clayton Michels e o Jean Carlos, da banda Ulisses, que é lá do Bairro
bairro Itaú, um ano e meio de estrada. Isso. Agradecer a vocês também e dizer também que aqui a TV Babitonga, Canal 9, que é Vivendo Joinville, estará sempre de portas abertas para recebê-los em outra oportunidade também. A gente que agradece o convite. A gente termina então com música. Para você que nos acompanhou, muito obrigado, um grande abraço e amanhã estamos de volta às 23 horas com mais um Show da Noite, porque aqui o show é seu. Obrigado, boa noite. Ela é minha menina e eu sou o menino dela. Ela é o meu amor e eu sou o amor todinho dela. A lua prateada se escondeu e o sol dourado apareceu. Papchurá, papapchurá, yeah. Está nascendo um lindo dia, cheirando alegria. Pois eu sonhei e acordei pensando nela. Pois ela é minha menina e eu sou o menino dela. Ela é o meu amor e eu sou o amor todinho dela. A roseira já deu rosa e a rosa...